Juliana. Eu sou o Ícaro. Essa é a Yara. Eu sou o Rodrigo. Olá, pessoal. Eu sou a Marília. Eu sou o Kiko. Esse é o Santiago. E nós, todos juntos, somos o... Zirigidu! E foi ali, às margens do rio Paraíba do Sul, que nasceu o grupo Zirigidu. Entre reflexões sobre arte, educação, partilhando sonhos e desejos de transformação. E aí já se vão 5 anos de caminhada, muitas histórias, muitas oficinas, muitas brincadeiras e lindos projetos. Bora brincar com a música da formiguinha na roça? Bora lá? Então é o seguinte, tudo que eu fizer no corpo você faz aí também, combinado? E pode até criar outros gestos também. O interessante é a gente brincar com as partes do nosso corpo, combinado? Vamos brincar comigo também, filho? Vamos brincar? Então vamos assim, ó. Formiguinha da roça enlouqueceu com a dor na cabeça que lhe deu. Arrocha, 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 formiguinha, põe a mão na cabeça e faz assim. Assim, assim, arrocha, formiguinha, põe a mão na cabeça e faz assim. Formiguinha da roça enlouqueceu com a mão na... Com a dor na barriga que lhe deu. Arrocha, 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 formiguinha, põe a mão na barriga e faz assim. Assim, assim, arrocha, formiguinha, põe a mão na barriga e faz assim. Formiguinha da roça enlouqueceu com a dor no joelho que lhe deu. Ó, o joelho, filho, assim, ó. Arrocha, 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 formiguinha, põe a mão no joelho e faz assim. Assim, assim, arrocha, formiguinha, põe a mão no joelho e faz assim. Formiguinha da roça enlouqueceu com a dor no corpo inteiro que lhe deu. Arrocha, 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 formiguinha, põe a mão no corpo inteiro e faz assim. Assim, assim, arrocha, formiguinha, põe a mão no corpo inteiro e faz assim. Vamos fazer uma cantiga de roda? Vamos lá? Então, ó, eu vou explicar. Quando eu fizer assim, ó, é a roda que canta. E quando eu mostrar essa boneca, é alguém representando alguém no centro da roda. Aí é hora dela cantar, tá bom? Então vamos lá, ó. A roda. Meu lencinho branco a lavadeira tem. Meu lencinho branco a lavadeira tem. A pessoa do centro da roda, da ponta encarnada que eu te dei, meu bem, da ponta encarnada que eu te dei, meu bem. A roda, essa menina não tem mais quem lhe queira bem. Essa menina não tem mais quem lhe queira bem. Tenho papai e mamãe para me querer bem. Tenho papai e mamãe para me querer bem. Lá, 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 lá. Vamos fazer agora a cantiga Tô Presa.
Gente, é muito legal. Sabe por quê? Porque ela brinca com o nome das pessoas. É, com o nome de quem tá aí. Então, papai, a mamãe, a tia, um amigo, o vizinho, a vovó, o vovô. Enfim, você pode chamar o nome de quem você quiser para brincadeira. E assim fica muito divertido. Quer ver? Vou falar a letra pra gente ir aprendendo devagar. Depois a gente toca e dança por aqui também. Tô presa, meu bem, tô presa. Tô presa pelo cordão. Me solta, meu bem, me solta. Me solta, meu coração. Eu amo a letra. Aí você vai pensar em alguém que tá ali perto e vai pensar no nome dessa pessoa e a letra que começa o nome dela. Então, por exemplo, eu vou pensar em mim mesmo. Eu chamo Fabiana, então meu nome começa com a letra F. Isso mesmo. Então, ó, eu amo a letra F. Por ela tenho paixão. Com ela é que eu escrevo, Fabiana do meu coração. Tô presa, meu bem, tô presa. Tô presa pelo cordão. Me solta, meu bem, me solta. Me solta, meu coração. Eu amo a letra I. Por ela tenho paixão. Com ela é que eu escrevo, Iara do meu coração. Tô presa, meu bem, tô presa. Cantiga agora é Bota Aqui o Seu Pezinho. Dá pra você fazer junto e é muito legal. Você chama um parceiro, uma parceira aí na sua casa e pode brincar. Eu vou chamar o papai Kiko Nogueira. Vamos chamar o papai? Fala, papai! Vem cá, papai! E a gente vai fazer assim, ó. Oi, bota aqui o seu pezinho. Bota aqui seu pezinho com o meu. No virar dessa valsinha, um abraço lhe darei. Olha agora, olha a rolinha que dança, caiu no laço, que dança, se embaraçou, que dança, com seu amor, que dança. Pode dançar como você quiser, combinado?